Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou Caio Nobre, eu estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje Alanios Superstar aqui. Olha aí, rapaz, Alanios está aí, o astro do cinema aqui hoje, com óculos escuros e tudo mais, sem o cabelo longo dele, porque ele fez um corte também. E estamos aqui para poder falar novamente dele, meus amigos. Vocês perguntaram muito aí nos comentários dos nossos vídeos, onde é que estavam os vídeos de diálogos aí, principalmente do nosso querido Johnny Cage. E estamos de volta para poder comentar mais alguns aqui, engraçados e sem limites do personagem, porque é sempre muito divertido. Mas antes de continuar, eu gostaria de pedir a você que tá assistindo pra deixar o seu like embaixo, inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, então já ativa pra poder ficar esperto e vem com a gente. Então vamos lá, meu querido Alanios, começando a falar aqui desse astro que só usa óculos de $500. Eu te passo a palavra pra você começar falando aí sobre o primeiro diálogo dele, cara. Vamos começar aqui baixando a temperatura. Vamos dar uma olhada aí nessa conversa meio fria. Diz aí, qual é o teu problema comigo? Você não leva nada a sério. Eu te dei um gelo antes. O Johnny Cage, diferente de alguns outros personagens aí, ele foge um pouco da questão de trazer um lore de alguém e tal, ou algum background, e ele vai pro lance sempre da zoeira. A gente já comentou isso diversas vezes, né, o grande alívio cômico aí. E eu acho interessante a pegada do alívio cômico antes da luta, porque você já começa mais relaxado. Essa tirada que ele dá no Sub-Zero de "eu te dei um gelo antes" é muito boa, cara. Cara, é sempre os trocadilhos, né, ele sempre pega esses personagens que tem algum tipo de poder especial, tipo Scorpion, o próprio Sub-Zero e tal, e sempre faz uma espécie de trocadilho. É só você ver com a Frost também, que chama ela de Snowflake, que é muito engraçado, e a mesma coisa acontece com o Sub-Zero, e eu acho massa, porque o lore do Johnny Cage, cara, é a zoeira, mano, não tem como. É muito legal, eu sempre me divirto bastante com esse daí. Tipo, você não leva nada a sério? Não. Eu te dei um gelo antes. Johnny Cage Cryomancer. É, verdade, né, cara? E o próximo diálogo aqui, meu querido Alanios, voltando aqui com aquela briga de casais que sempre tem que ter nos nossos vídeos aí, Johnny Cage e Sonya, confiram aí. Você tá sendo muito piegas, Kate. Você perdeu a chama do amor? Se eu perdi, nunca tive. Olha aí, Alanios, sempre tem que ter Johnny Cage e Sonya nesses vídeos aqui, porque essas briguinhas de casal é muito interessante, é muito divertido de ver. E esse diálogo tem uma referência, né, meu amigo, que você descobriu aí. Na versão em inglês, eles trocam a chama do amor, né, por love feeling, né. A chama do amor é uma versão adaptada. E tem uma música que chama You've Lost That Love Feeling. E aí eu olhei, assim, a gente tava comentando que a gente pegou o diálogo em português, e falei, putz, deixa eu dar uma olhada. O Caio, eu acho que em inglês ele deve fazer referência pra música. E de fato, a hora que a Sonya chega conversando com o Cage, ele fala, You've Lost That Love Feeling, tá ligado? Você perdeu a chama do amor. E pra quem não conhece a música aí, eu não vou cantar aqui agora porque eles não vão pagar nós. Exatamente, dei uma conferida aí depois, e eu acho foda, cara, nesses diálogos dele com a Sonya, porque a Sonya, ela sempre dá tirada nele, dando uma de difícil, cara. Mas no fundo a gente sabe que ela curte, ela sabe que ela gosta. Com Love Feeling ou sem Love Feeling, saiu a Cassie Cage. Exatamente, olha aí, ó, Sonya, para de fazer de difícil, a gente sabe que você é a gamada no Johnny Cage, olha aí, cara, para com esse negócio. Não faz o cara fazer vasectomia não, que você vai se arrepender. Bom, o próximo, já que a gente tá falando de casos de família, vamos dar uma olhada aí numa conversinha meio estranha que aconteceu aí do Cage. E aí, firmeza, princesa? Ah, não, sério? É, o quê? Não quis dizer assim. É legal que a versão em português eles deixaram com firmeza princesa, tá ligado? Pra dar uma rimadinha, assim. E ela fala, ai, eu me imagino no lugar do Johnny Cage ali, porque, tipo, a Cassie tá recebendo cantada a rodo, e aí o Johnny vai lá nessa de querer fazer uma riminha, de querer fazer uma brincadeira, e acaba dando uma cantada na própria filha. Porra, Johnny Cage, essa foi feia, mano. Pois é, cara, e foi muito sem querer, né? Porque a gente vê que ele tá querendo dar uma zoada mesmo, né? Só que a Cassie, ela entende de uma forma diferente, né? Ela fala assim, ah, não, sério? Aí ele fica todo sem graça, ele, ah, o quê? Não, não quis dizer assim, entendeu? Puta, filha, desculpa. Vamos lutar. Deixa eu dar um fatality aqui, vai. Eu só queria fazer uma brincadeira de leve com você aqui, pra gente começar uma luta descontraída e tudo mais, sem precisar muito terminar em violência, entendeu? E falando em diálogos engraçados, cara, de zoeira, o próximo aqui com o nosso querido Baraka, que é sempre um cara muito bruto, muito violento, o Johnny Cage, ele sempre dá uma zoada, mesmo nas maiores adversidades, cara. Confiram aí. Sua pele vai dar um couro excelente. Tomara. Paguei uma nota preta. Eu vou gostar de te vestir. Olha aí, cara, o Baraka, bruto, né, como ele é, um cara que não tem escrúpulos, fala com o Johnny Cage, tipo, nossa, sua pele vai dar um couro excelente. Para nós, meros mortais, a gente ficaria com medo, a gente ficaria, tipo, poxa, o cara tá querendo tirar minha pele ali pra poder usar de cobertor, né, mano? Fazer umas coisas escrotas ali, o cara tá querendo acabar comigo mesmo. Johnny Cage não, cara, ele fica tranquilão e só fala, tipo, tomara, porque eu paguei uma nota preta por ela. É muito legal, Baraka, aquele Nosferatu sem cérebro, né, tipo, ver o cara
se mexendo ali, ou é roupa ou é comida, né? E o Johnny Cage, tipo, dane-se. Como se ele falasse assim, tipo, ó, eu paguei caro nisso aqui, você vai ter uma altíssima qualidade, então beleza. Entendeu? Se você conseguir tirar ela de mim, ótimo. O lance do Johnny Cage, tipo, você bem utilizado até depois da morte, né? Exatamente, cara. O cara pensa até desse jeito. Me utilize pra fazer uma bolsa caríssima, tá ligado? É, que seja famosa dentro da sua tribo ali, entendeu? Bolsa com couro de Cage. É. Ia fazer sucesso nos mercados, ia ser caro pra cacete, viu? Agora a gente vai aqui pra nossa última conversa aí. Uma conversinha ali entre o Johnny Cage e Jackie. Vamos dar uma olhadinha. Você e meu pai já brigaram uma vez. Sim, eu detonei com ele. Não é a história que eu ouvi. Johnny Cage, cara de pau, né? Muito cara de pau. Ele sabe que a gente tem provas aqui, gravadas, jogos pra poder provar. Exatamente, porque eu me lembro muito bem daquela fase da Forja, onde eu tava jogando com o Jax e o couro que eu dei nele. Pois é, cara. O Johnny Cage, ele é tão sacana que ele, mesmo nas suas derrotas, ele tenta sair por cima, né, mano? Que ele fala ali que a Jack, ela soube da história que eles já brigaram, e ele fala, tipo, nossa, eu acabei com ele, eu sou foda, não sei o que lá. Só que a Jack já sabia da verdadeira história, né, mano? Ah, não foi a história que eu ouvi, não, viu? É que a questão é assim, não é que o Jax, ele deu um soco no nariz do Johnny Cage. O Johnny Cage que deu narigadas na mão do Jax. Exatamente, entendeu? É desse sentido aí mesmo, cara. Tá achando o quê, Jax? Se quiser, tem mais. Você vai daqui, sair daqui tudo sujo de sangue, mano. E eu lembro muito bem do Johnny Cage moído no Mortal Kombat 9 depois dessa luta, viu? Bom, meus amigos, mas então é isso. Mais alguns diálogos divertidos aí do Johnny Cage pra vocês conferirem. Espero que vocês tenham gostado. Comentem aqui embaixo o que vocês acharam desse diálogo também, se foi divertido pra vocês. Se tem mais algum desse vídeo e dos outros que a gente fez, que a gente não comentou ainda, que vocês gostariam que trouxéssemos em próximos. E não se esqueçam novamente de deixar o seu like embaixo, inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo. Gostou? Você dá uma olhada na popinha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais. Fomos!